cumprimento a todos com a santa e bendita paz do Senhor Jesus Cristo. Primeira carta de Pedro, capítulo 3, versículo 21. Que também, como uma verdadeira figura, agora vos salva. Batismo, não do despojamento da imundícia da carne, mas da indagação de uma boa consciência para com Deus pela ressurreição de Jesus Cristo. Preciosos irmãos e irmãs, o batismo não é regenerativo. A purificação dos pecados não está na água batismal, e sim no sangue de Jesus Cristo. Romanos capítulo 5, versículo 9. Nós que fomos justificados pelo seu sangue, estamos salvos da ira. 1 João capítulo 1, versículo 7. O sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. No texto lido, Pedro fala que o batismo não remove a imundícia da carne. No entanto, diz: vos salva batismo. O batismo está incluído no plano da salvação. Jesus disse em Marcos capítulo 16, versículo 16: quem crer e for batizado será salvo. O batismo é um ato externo, simbólico, testificando de uma obra interna. Porque nós morremos para os pecados. Primeira carta de Pedro, capítulo 2, versículo 24, Pedro disse que nós, uma vez mortos para os pecados, pudéssemos viver pela sua justiça. É evidente que uma pessoa morta, o procedimento para com a mesma é sepultá-la. Romanos capítulo 6, versículo 4. De sorte que fomos sepultados com ele no batismo, para que como Cristo ressuscitou dos mortos pela glória do Pai, andemos nós também em novidade de vida. Não importa se a água é parada, se a água é corrente, eu sei de igrejas que não admitem batismo em tanque, só em água corrente. Mas o que, que tem a ver? Não é a água que vai purificar a pessoa, seja água parada, seja água corrente. Eu já disse que a regeneração está no sangue, está no nome do Senhor Jesus Cristo. Lucas capítulo 24, versículo 47. E em seu nome se pregasse o arrependimento e a remissão dos pecados. Atos capítulo 10, versículo 43. Acerca de Jesus, dão testemunho todos os profetas de que todos aqueles que nele creem recebem o perdão dos pecados pelo seu nome. Razão pela qual a pessoa ser batizada, o nome do Senhor Jesus tem que ser invocado em seu batismo, porque é o único nome que traz o perdão dos pecados, a remissão. Atos capítulo 2, versículo 38. E disse-lhes Pedro: arrependei-vos, cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para o perdão dos pecados,
e recebereis o dom do Espírito Santo. O batismo bíblico é em nome do Senhor Jesus Cristo. No Evangelho escrito por Mateus, capítulo 28, vamos começar pelo versículo 18. Jesus disse: é-me dado todo o poder no céu e na terra. Para você admitir que todo o poder no céu e na terra está com Jesus, está em Jesus, você tem que admitir que Ele reúne em si Pai, Filho e Espírito Santo. Porque o poder pertence a Deus. Livro dos Salmos, capítulo 62, versículo 11. Uma coisa disse Deus, duas vezes a ouvir, que o poder pertence a Deus. Ora, se o poder pertence a Deus, e Jesus disse, é-me dado todo o poder, porque nele está pleroma, toda a plenitude, Pai, Filho, Espírito Santo, Colossenses 1,19, porque foi do agrado do Pai que toda a plenitude nele habitasse. Se alguém tem quaisquer ideias falsas de que o batismo não é em nome do Senhor Jesus Cristo, eu aconselharia você, assim, a Bíblia é suficiente, mas se querem a história, há um registro de um batismo que ocorreu em Roma no ano 100 depois de Cristo e foi reproduzido na revista Time de 5 de dezembro de 1955. Ouçam como está esse documento. O diácono levantou sua mão e Públio Décio entrou pela porta do batistério, de pé na piscina, com água até a cintura, estava Marcos Vasca, o madeireiro. Ele estava sorrindo enquanto Públio entrava na piscina, chegando até o lado dele. Credes? Ele perguntou. Creio, respondeu Públio. Eu creio que minha salvação vem de Jesus, o Cristo, que foi crucificado sob Pôncio Pilatos. Com ele eu morri, para que com ele eu possa viver, tendo vida eterna. Então ele sentiu braços fortes sustentando-o, enquanto ele se deixava cair para trás, dentro da piscina, e ouvia a voz de Marcos em seu ouvido: eu te batizo em nome do Senhor Jesus, enquanto a água fria se fechava sobre ele. Você que não é batizado em nome de Jesus Cristo, peça o teu batismo. Eu sei que os trinitarianos interpretam Mateus 28,19, diz, ó, Jesus mandou batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sim, mandou, ele mandou. E você pensa, Mateus escreveu daquela maneira, Lucas escreveu como ele entendeu, qual foi o nome. Lucas 24,47, e em seu nome se pregasse o arrependimento e a remissão dos pecados. Jesus exigiu o nome daqueles três títulos. Pai, Filho e Espírito Santo são títulos de Deus. Mas e o nome de Deus? O que vale é o nome. O que tem que valer é o nome. Exemplo. Uma ilustração bem esdrúxula. Você que é pai, você diz assim, ô filho, vai ali no armazém do seu Antônio, antigamente havia muito armazém, né? Vai no mercado do seu João e traz lá, compra lá
5 quilos de arroz e manda marcar no nome do pai. É o pai falando com o filho, manda marcar no nome do pai. Mas eu pergunto, quando o filho chega lá, ele repete o que o pai falou, repete a ordem? Fica marcado lá em nome do pai ou fica o nome daquele pai, que é João, que é Pedro? O que vale é o nome do Pai, Filho e do Espírito Santo, e é Senhor Jesus Cristo. Leiam Atos 8:38, Atos 8:16, Atos 8:48, Atos 19:5, e se batizem em nome do Senhor Jesus Cristo. Façam contato conosco, peço o teu batismo. Tenha um bom dia sob as mãos potentes de Deus.